Eu ajudei Sebo de novo. Ele cheira? Ele cheira mesmo, cara. Vamos ver onde o Sebo vai, né? Que é isso? Ah, olha só que morcego chegou. Começou uma pica. Isso é uma pica. Toma nessa, seu morcego. Você matou um Sevinho. É meu amigo, cara. Agora vamos estar escrito que eu não vi nada. Esse vídeo, mano, eu ajudei um Sevo. O Sevo vai. Se eu nem pegava tão ajuda, mas dar um vez eu disse mais depois. Não sei. Tá bom então. Isso aí. Vou ver um pouco lá. Ajudei muito cedo esse vídeo. Tá. Mesmo era ser morcego. Parecido um morcegão. Isso aqui Amanhã vai chegar nova atualização do 90 Noites na Floresta. E hoje, vamos nessa. Esse vai ser esse aqui vai na caverna. Sem entrar na caverna, pior acontece. Amanhã vai chegar nova atualização 90 Noites na Floresta. E depois vai chegar nova ação mesmo aqui até uma legal, uma criança crack. Eu tô falando criança crack, que cara, eu tô falando. Tem aqui uma criança, uma crack. Eu não sei quem é monstro. Eles vai chegar na atualização. Eu não sei. Que é desse monstro mata com Sefo. Eu falei esse bicho caçando comigo. Essa pode ser. Não foi legal, né? Esse é o Sefo. Tá mesmo personagem. Ele pode atacar todo dia e na campanha ofensiva. Amanhã vai chegar nova atualização 90 Noites na Floresta. E também tô com que saco bom. Não acredito. Eu tô falando barrinha de fome tô tomando então. Aqui uma armadilha do urso. Que é isso? Eu não sei o que é. Armadilha do urso. Aqui tem muitos morcegão. Eu não sei um morcegão esse. É morcego. Zé não está aí. Aí, Zé, vem aqui comigo. Sacação? Sim. Agora, vamos nessa. Você procurou criança crack? Uau. Saco bom. Ei, bom demais. Oi, Bia, tudo bem você? Eu não sei nada. Aqui, vou ver. Vamos procurar criança crack. Vou ver criança crack. Pode ser criança crack está pertinho, muito perto. Que eu vi o cachorro. Toma nessa, bobinho.
Até também. Chega! Pode parar com isso, Mobi? Não. Ah, você que não quer parar com isso? Ah, é? Então eu vou atacar no quarto do cachorro, ok? Não. Você não vai atacar, não. Você não vai atacar, não. Algo maligno aqui. Que é isso? Toma. Toma. Errou. Aqui. Verdade. É verdade. Você que quis salvar criança do gato. Isso é verdade, né? Que quis salvar. Errou, rapaz. Ali você não faz mexer saco nenhum. Toma mexer. Aqui. Vai. Aqui. Vamos nessa. E... Então, vocês... Ali, amiguinho. Aqui. Agora vamos... Acabei lá um baú e semente também. Faz uma cara do cultista. Tá. Aqui tá, olha. E a se você vai ajudar? Não sei. Olha, tá. Física 20 vai vir cultista, cara. Ah, olha. Barulho do cultista. Não sei, né? Olha, barulho de cultista. Aqui, craque. Esqueci. Mano, eu tô... Acabei de sair daqui e vou ver. Lá, um cubo misterioso na sua. Aqui. Olha aqui, é. O que você tá vendo aí? O que é isso? O quê? O cultista. Ah, o Cefinho. Ele vai ajudar. Ah, nem sabe a forma verdade. O Cefinho vai ajudar a atacar o cultista. Toma essa. Ninguém mexe comigo. Com o cara. Seu Cefinho esse. Ele foi embora. Que da hora, cara. Esse Cefinho ajuda a gente, cara. Esse foi muito bom de vocês. Agora eu vou ver velocidade máxima. Só tem um amigo ali pra ter jogar. Olha, amigo Zé. Olha que Zé muito legal. Olha, fazia secundista. Uma coisa mistério, eu não sei que é. Eu não sei que é aqui. Alguém me sua cara. Eu não sei nem não. Vamos jogar. Vamos. Vai ficar cavalo? Eu não sei. Até meu amigo morreu. Ah, que isso? Vou ver uma mapa. Achei você! O que você tá morrendo ali? Você tá morrendo? É mesmo, você tá morrendo. Nossa, eu disse... Aqui é esse. Vou ver então. Eu criei uns amiguinhos ali. Olha aqui, amiguinho legal. Obrigado. Ele falou obrigado. Tá bom, então. Esse aqui é esse. Que agora, aí vem cultista. A cara é sacanagem. Essa cara é sacanagem. Agora vamos nessa. Aqui. Agora vamos nessa. Vou ver aqui. Vou ver. 1, 2, 3. Porque favor, vou ter que comer papai. Só depois até acabar o vídeo.
Ah, não, fica pra aqui. Eu tô sem Palestina aqui. Socorro de... Ok, eu volto, você. Eu volto. Eu volto. Eu volto, você, cara. Ok? Agora de novo. Aqui. E esse aqui vídeo foi muito legal. Vinha da noite na floresta. Agora vamos nessa. Deixa o like, se inscreve no canal e tchau.